Ah, então galera, ó, como vocês podem ver, né? Saiu a semana no vídeo aí que a gente não saiu para viajar. A Natália pegou Covid e eu tomei gripado, então nós vamos sair na quarta. E no vídeo de hoje, a gente abriu espaço aí pro irmão Joanela, que fez uma entrevista muito top aí com a presidente das missioneiras, ela do Rio Grande do Sul, né? Foi muito show, ela mostrando aí, falando. Como o clube apareceu, como surgiu a ideia, como surgiu o nome, quantos integrantes tem. A mulher aí, ó, ganhando força no mundo motociclístico, né? Como a gente já fez também uma entrevista com as Amazonas de Manaus, ficou muito bom com a Val lá de Manaus. Desta feita, fizemos aí, o Joanela fez uma entrevista com a presidente das missioneiras e mostrando aí a força da mulher no motociclismo. Cada dia aumentando mais, cada dia crescendo mais, e a gente fica muito feliz com isso, porque a gente vê que a mulher não está buscando o espaço dela, está ocupando espaço de direito. Porque buscar espaço é quando a gente não tem espaço e busca um espaço. Ela está buscando um espaço de direito, que é delas. As mulheres são heróis, são guerreiras, faz aí o motoclubismo, faz o motociclismo com muita garra, muita honra, e leva o nome do motociclismo pra frente. A gente tem visto aí vários clubes aí que, quando a mulher assume a presidência, o clube ganha outra forma, o clube cresce muito. E a gente está muito feliz com esse legado aí que as mulheres estão fazendo, estão deixando dentro do motoclubismo. Então a gente agradece aí a presidente das missioneiras, né, pela essa grande entrevista, por ela ter aberto as portas aí para falar como começou o clube. O número de integrantes do clube, como se faz para entrar no clube. As meninas do Brasil aí quer fazer parte de um clube feminino, tá aí as missioneiras. Vai ser muito bom. Só entrar em contato com ela, entre em contato com a gente, se você não conseguir, né? Entra aí, Zap, Face, Instagram, as missioneiras de Santo Ângelo, que aí vocês vão ver lá. Entre em contato com elas para fazer parte desse mundo. Numa das reportagens das perguntas que foi dito, a gente perguntou para ela o que ela aconselha as meninas aí que estão com medo, que estão meio receosas para entrar, o que fazer. E ela falou aí, sai do sofá, não tem medo, não tem que ter coragem, tem que ter vontade. E vai para cima, faça parte. Então, galera, veja essa entrevista aí, ficou muito bom. A gente agradece de coração aí a presidente das missioneiras. Um grande abraço, show de bola. Quarta-feira a gente está partindo, aí os vídeos começam sobre a Intruder, sobre nossas viagens. Valeu, galera, abraço. Casal Grude de Intruder, valeu. Fala pessoal, tudo beleza com vocês? Eu sou o David Janela Dassi. Hoje estou aí a pedido do meu amigo Geleia, na missão de fazer entrevista com a presidente e fundadora do motogrupo Missioneiros do Asfalto. E nós vamos trocar uma ideia aí com ela, ver de onde surgiu a ideia de fundar um motogrupo feminino, só de mulheres. Vamos saber um pouco mais dessa história aí. Bom, vamos lá então para a primeira pergunta. Quando surgiu o motogrupo? O porquê que se fundou o motogrupo feminino? Então, tudo bom, galera? A ideia de montar o Moto Grupo só de mulheres surgiu porque o meu marido fazia parte do Moto Grupo. E o marido da Andressa, que é a nossa outra fundadora, também era de um outro Moto Grupo, Moto Clube. Mas a gente sempre andava só nós, no meio de homens, né? E as mulheres dos meninos sempre iam na carona. Na garupa. Então a gente teve a ideia de fazer um motogrupo só de meninas. Para Feminino. só as meninas andar, né? Fazer as viagens, coisa entre meninas. Porque por mais que não tenha aquela diferença, mas a gente ficava muito deslocada, né? Só nós de menina no meio de vários homens andando junto, né? E daí a gente teve o apoio dos nossos maridos. Então foi Aí que aí fundaram. que surgiu a ideia. E quantos anos tem já o motogrupo? Vai fazer. Temos 2 anos de Moto Grupo. Agora em maio fizemos 3 anos já. 3 anos. 3 anos de fundação já. Bom, outra pergunta aí que o Gelé me pediu. Quantos integrantes e o porquê do nome Missioneiros do Asfalto? Então, hoje nós estamos em 11 integrantes. Temos integrantes de Ijuí, de Santa Rosa e a Santo Anjo. Tem uma de Santa Rosa e uma de Ijuí. E também tem outra menina de Bento que está querendo fazer parte do nosso grupo. Pode continuar. E
escolhemos Missioneiras do Asfalto por quê? Porque a nossa cidade, Santo Ângelo, é a capital das missões, capital dos sete povos das missões. Então, a gente pensou em vários nomes, mas Missioneiras por ser das missões. Da região de vocês? Da região noroeste, região das missões. E do asfalto, porque vivemos no asfalto. Show de bola, tá aí, tá explicado o porquê do nome. O que você acha sobre o motociclismo, motociclismo, o que você tem para falar sobre isso? Cara, é muito louco. É uma coisa que não tem explicação, né? Porque só nós que estamos na estrada e nesses encontros, nesses eventos, que, meu, é muito bom, é fascinante. É que nem no Pássaro Baiano, não tenta explicar o inexplicável. É isso mesmo, não tenta explicar o inexplicável. Bom, outra pergunta. Se alguém tiver interesse em entrar no Moto Grupo, como faz, como funciona para participar? Então, tem que ser mulher, né? Só primeiramente, mulher. Né? Primeiramente, né? Missioneiras do asfalto. Só mulheres. O nosso grupo em si visa muito fazer ação social. Então, geralmente, quando as meninas nos procuram, ou a gente convida meninas, né? A gente já explica que tem que gostar de fazer ação social, tem que gostar de fazer o bem para as outras pessoas, gostar de ajudar e estar sempre pronta, ativa. Ativa dentro do grupo. Isso, sempre para não ficar morto, né? É, sempre disposto, sempre a, disposto ajudar a ajudar. Próximo. É isso, não pode. Não, tu não vai entrar no grupo para só andar de moto. Claro que o nosso intuito é andar de moto, mas também mas fazer ação social. Mas nesse meio consegue unir muita coisa. Muita coisa, a gente junta uma com a outra e geralmente as nossas ações sociais são muito bem-vindas e bem vistas, né? Tanto na nossa cidade quanto fora. Sempre a gente é bem reconhecida quanto a isso. Dá mais um passo. Vai lá, de novo. Agora essa aqui é pra ti. E por último, qual conselho você daria para as meninas que querem fazer parte desse maravilhoso mundo do motociclismo? Gente, gurias, meninas, não tenham medo. Porque a gente aprende a andar de moto andando, indo para a estrada, conhecendo pessoas novas. Tu não vai aprender a andar de moto, não vai perder teu medo de andar de moto se tu não sair. Não, né? Sair, dá o primeiro... Muitas meninas têm medo, ai, mas eu tenho uma bis, não vou pro asfalto. Não, cara, bis anda. Inclusive hoje aqui no evento tem a galera, as meninas que estão de CG, de YBR. Com certeza, né? Tu não importa a cilindrada, não importa a moto que tu tenha, tu tem que ter vontade. Tá. Tu não pode ter medo também, né? Ah, não vou sair porque minha moto é pequena. Não, cara, quantas motos pequenas tem aí? Devagar você chega. Devagar também. Chega no mesmo lugar que uma moto grande chega. Show de bola, então... Tá explicado aí. Então era isso, pessoal. Foi umas perguntas simples, mas conseguimos falar aí com a Luciana, presidente e fundadora do Moto Grupo Missioneiros do Asfalto. Então deixa um recadinho aí para o final do vídeo pro pessoal aí. Abração, Geleia, que vocês façam muitas viagens e que a gente também possa fazer muita viagem. E meninas, ó, não pode ter medo. Bora pra estrada. Bora pra estrada. Valeu!